Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Arco, galera, bem-vindos de volta a Hearts of Iron 4 aqui no canal do Arco, mais presente vocês comigo. Lembrando, galera, que eu estou gravando essa série aqui ao vivo, se você quer me acompanhar ao vivo, eu faço live streams aqui na plataforma roxa, o link tá aqui na descrição. Me acompanha lá, tá? Me dá um follow lá pra você receber as notificações. Também fica ligado nos avisos que eu sempre dou no Discord quando eu começo a live, tá bom? Além disso, aqui também na descrição você acha todos os links pra apoiar o canal financeiramente. Quem apoia o canal financeiramente ganha cupons de descontos mensais, além de participar de sorteios de jogos. Esses cupons você pode usar lá na loja do canal, tá bom? Seja bem-vindo, Michel. Seja bem-vindo, tá? Galera, tá na hora, né, da guerra mais difícil. Essa guerra aqui... isso é ruim. Será que os Estados Unidos vai vir? Você não tá me garantindo, os Estados Unidos? Qual é? Não é brother? Oh, não! Estados Unidos não me garante mais. Game over. Tá bom. Meio que paramos por aqui, galera. Não tem muito o que fazer, não. Simplesmente nothing to do. Uau, que pena. Você parou de me garantir. Ele fez a pesquisa do negócio? Será? Será? Está aparecendo ali como inimigo potencial. Quer dizer que sim, ele vai me atacar. Quase certeza. Vou declarar a guerra só pra ver o final do Haiti aqui então. Foi bom enquanto durou, galera. Foi bom enquanto durou. A vida. É a vida. É a vida. Oh, não! Eu nem tenho defesas lá, ó. Vai ser a capitulação mais rápida do universo, tá, galera? Capitulação mais rápida do universo. Infelizmente, vai ser a... Uou! Guerra contra os aliados também. Yes! O cara não tinha deixado meus carinhas partirem ali. Os caras têm uma divisão de tanques ali. Yay! Oh, não! Tá, o senhor Andrew, tudo bem, meu querido? Ok. Estamos chegando. Galera, isso aqui vai ser muito rápido, tá? Daqui a pouco a gente sofre a invasão naval ali e meio que já era. Enfim. Foi bom enquanto durou a campanha, certo? Oh, não. Sai daqui, Estados Unidos. Já tirou meu supply ali, que não é bom. Upsi. Ok. É, vamos aqui, ataca aqui, pelo amor de Deus. Os outros caras. Reino Unido, Venezuela, só zoeira. Muita coisa rolando aqui. Muita zoeira rolando. 6-2. Tá feia. Oh, no. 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 Ataca ali. Você também vem atacar aqui. Boa. Um desses carinhas vem pra cá. E é isso. Essas unidades aqui vão morrer. Meu Deus. Eu só queria conquistar a Colômbia, galera. Era só isso. Não precisa... Olha, os caras moveram todo o exército deles aqui pra baixo. Na verdade, isso é bom. Não é ruim, não. Ela tá voltando ali pro ataque, ok? Porque pode ser que ele tenha liberado espaços aqui. E a gente consiga capitular ele. Mas se a gente sofrer uma invasão naval ali, já era. E assim, a gente vai sofrer essa invasão naval, eventualmente. Pedido razoável. Não vou fazer. Sei lá que pedido seja, eu não vou fazer. Equipamento melhorado, boa. Eu quero isso aqui. Ah, que pena. Nem a Colômbia vai dar pra capitular. Oh, não. Oh, não. Tá tudo ruindo. Oh, não. Paca declarou guerra na Colômbia e os aliados garantiram? Sim. Felizmente, os Estados Unidos resolveu não me garantir mais. Ele fez a pesquisa, então... Já era. Esse foi o nosso timing.
Venezuela, o que você tá fazendo? Por que que... What? Que lado que a Venezuela tá? Que zoeira é essa? Que lado da guerra que a Venezuela tá, que eu não entendi. Venezuela tá do lado do Japão. Tá em guerra contra alguém, que eu não tenho a mínima ideia contra quem. E é isso. E é isso. Cara, por que que eu estou em guerra contra a Venezuela, né? Fala sério. Só vai. Sinceramente, não me parece que a gente vai vencer essa guerra aqui não, galera. Mas depois de ter perdido o negócio do Panamá aqui, ainda vamos pegar de novo. Olha os Estados Unidos fazendo zoeira. Oh, não! E foi de base total. Tudo bem, eu já sabia que não ia dar, tá, galera? Aquilo ali não era o ideal, tá? Inclusive, naquela situação ali, na verdade, eu nem sei como conseguiríamos derrubar os aliados. Nem sei se teria jeito. Eu teria que ficar quieto um pouquinho, fazer um pouco mais de soldados e tal. No máximo, tentar segurar os Estados Unidos. Não acho que... Nem que seja... Aqui, ele já tá vindo acabar com as guerras. Não, ele tá invadindo Cuba primeiro, certo? É, tá invadindo Cuba. Eventualmente, eu acho que nós iremos perecer de qualquer forma. É isso. Peguei isso aqui, né? Vai ajudar a gente a não morrer. O cara recuperou, é isso. Aparentemente, ele não quer me entregar aquilo ali. Na verdade, você recua pra cá. Vai dar tempo de recuperar. Não deu. Oh, God. Oh, no. Meus soldados. Não. Meu exército verde já foi. Inclusive, o cara que tava me vendendo aço não tá mais, né? Tem isso ainda. Tem esse pequeno detalhe. Provavelmente estamos tendo nossos submarinos afundados. Todos já foram afundados. E aí? Não todos, mas quase todos. E é isso. Paramos o avanço haitiano na Colômbia, galera. Não teve jeito. Qual o próximo país? Boa pergunta. Cuba lança Cuba. Lança Cuba. Quero ver Cuba lançar. Eu joguei de Portugal Imperial e para entrar na guerra com os aliados, eu declarei a guerra ao nosso tio Hitler e pedi para entrar nos aliados. É. É, funcionaria. Funcionaria. Eu poderia ter entrado... Eu poderia desfazer a minha facção... me aliar, por exemplo, ou a União Soviética ou os aliados, tanto faz. Teria que ser os aliados aqui, né? Senão os Estados Unidos iam se envolver comigo. Bem que eu não sei se eu conseguiria... eu não sei se eu conseguiria atacar os Estados Unidos. O exército até que tá se segurando bem, pra ser sincero. É a força do poder em massa, hein? Força do poder em massa, que esses caras aqui não tem supply já tem um bom tempo aqui, ó. Eles estão conseguindo atacar, né? Os caras não desistem nunca. E aqui também a galera não tá bem, né? E a Venezuela vai acabar capitulando a Colômbia, pra ser muito sincero. Felizmente eles não estão em guerra comigo. Então eu não preciso me preocupar tanto. Mas se continuar desse jeito aqui, eles vão acabar capitulando a Colômbia. Os caras aqui eventualmente vão acabar perdendo, ó. Por incrível que pareça. Ativa aqui e só vamos.
Olha isso. Estão começando a vencer montanhas e travessia de rio aqui. E essa galera aqui tá aqui, firmona. Oh, não! México! Oh, não! Oh, God! O Peru se juntou ao Japão. What the fuck? Foi isso, não foi? Foi isso! Então agora o Peru também vai começar a invadir a Colômbia. É, Colômbia deu ruim, hein? Olha isso aqui, galera. Nós vamos conseguir o impossível aqui. E inclusive aqui, ó. A gente tá começando a ganhar, inclusive. Essa batalha aqui, ó. Talvez a gente salve nosso... Ah, não. Não vai salvar. Oh, no. Falta manpower. Os Estados Unidos roubou todo o nosso manpower. Cuba nunca foi tão americana na vida. Olha isso. Uau. Ataca e avança pra cá. Diretinho. Não, você avança... Oh, God. Deu ruim. Deu ruim. Tá dando ruim. Não tá legal, não. Isso aqui já teve melhor. Ai, meu manpower. Tá bom, galera. Fomos parados por aí, né? Não tenho o que fazer. Bom, vou encerrar o episódio. Infelizmente, nossa campanha termina aqui. Nem sempre dá pra ter vitória, galera. Abraço do Aka e espero vê-los na próxima campanha de Hearts of Iron. Até mais. Tchau, tchau.